Olá, meu nome é Leandro Carnal. Nós vamos ter oportunidade de falar no sexto Sintec. Vamos fazer uma reflexão sobre a universidade, sobre o papel da universidade, sobre o futuro da Unicamp que chega ao seu cinquentenário, pensando os próximos 50 anos, o que foi feito e o que ainda pode ser feito. Se você puder comparecer, será uma grande alegria, porque o encontro é muito importante para todos nós. Até lá.